Don't change the subject, don't you take the focus off you. Do you love me? Look in my eyes, push it aside, don't waste my time too. Do you know? Oh, I lost you, but at least I tried to do right by you. Opa, fala guys! Tudo bem com vocês, hein? Meu nome é Erika Just. Pra quem não me conhece, sejam bem-vindos a mais um vídeo neste canal incrível que eu faço com muito amor e muito carinho pra vocês. Olha só, New Balance, bora ver o que tá tendo de desconto. Eu vi uns descontos muito legais em tênis, tá? Não vi ainda as roupas, mas acho que deve ter alguma coisa também. Aqui já tá tendo remarcações pra pré-Black Friday, escrita Black Friday. Então bora ver tudo, mas antes de qualquer coisa, você aí não é inscrito, o que você tá fazendo? Se inscreve aqui embaixo, por favor, deixa aquele like também, coloca aquele comentário maroto pra eu saber o que você está achando deste canal e o que você ainda quer ver. É isso aí, bora! Já entrando aqui na loja, olha só, R$69,90, qualquer camisetinha aqui, vale isso aqui, eu amo particularmente, ó. Tem dois tipos de amarelo, olha que coisa linda. Temos também aqui azul, olha que linda essa cor também. Tem um detalhe aqui embaixo, ó. Mostra esse detalhe aqui, mãe, pra eles. Olha esse aqui, que lindo. Eu adoro New Balance, eu tô começando a comprar agora. Não tinha muitos produtos da New Balance, mas tô gostando muito, tô curtindo muito. Tô querendo pegar um tênis agora pra poder avaliar, pra poder falar pra vocês tudo. Mas tem uma história incrível aí, tem, acho que se eu não me engano, não sei se é mais de 100, mas pelo menos 100 anos de história eles têm aí. Então, muita tecnologia nos tênis, enfim. Verdinha também, tem cinza mais escuro. Aquelas ali são meio que modelos masculinos, mas eu só compro dessas aqui, eu adoro, porque são muito mais confortáveis, tá? Mas tem aqui os modelos um pouquinho mais delicadinhos, que é mais... é, manga mais curta, tá? O que é considerado um modelo feminino, tá saindo também tudo R$69, tem várias cores, tem ali no off-white, tem esse meio salmão, tem assim, é, vinho, tem, eu vi ali atrás, tem verde, tem um roxinho meio apagadinho, enfim, tem várias cores, tá? Olha só, vamos ver alguns preços aqui de tênis já, ó, 249 esse aqui é o 574, tem o 109 também, tá saindo por R$209,90, 199, olha só que bonitão. 199 também nessa cor lilás. Olha só, vocês adoram mochila e bolsa. Vamos ver quanto que tá, ó. 129 essa. Essa tá saindo por 119,90. Essa aqui já é um pouquinho mais estruturada, ela tem um negocinho aqui em volta, ó. Tá saindo 199. Essa daqui ela vira isso aqui, só que quando você abre ela fica assim grandona. Opa. Vamos pegar aqui e colocar no lugar, né? Vamos ver quanto que tá, ó. 99 essa. Sim, tipo mala mesmo, tá saindo por 199 de 299. E tem na pretinha também. Não sei se tá o mesmo valor. Vamos dar uma olhada aqui. Olha só. 199 de 219. Olha só. Meia de cano longo, 39. Essa daqui vem dois pares, 39. Aí tem de cano curto. Aqui eu acho que tem dois pares também, ou tem três, não tenho certeza, tá, galera? R$39,90. Essa aqui é muito linda, tá saindo R$29,90, tem assim no azul e tem assim no pretinho. Lá na Zenitinha, essa daqui eu quase levei. Aí aqui, ó, vamos ver, viseira, tá na faixa de R$99,00, não sei se tem... ó, tem de R$89,00 aqui atrás, bonezinho também. Ó, que bonito, esse aqui é estilo skatista, olha, olha o detalhe aqui na parte de trás. Ele é tipo... de encaixar aqui, tá vendo, ó? Muito bonitinho esse boné, 89. Tem no pretinho também, ó, 89. Olha essa viseira escrita aqui, ó, New Balance aqui, 109. O bonézinho assim. Aí ele tem essa faixa aqui também de encaixar atrás. Tá saindo R$79,90. Esse aqui tá muito legal. R$109,90, tem de outras cores, assim, é bordado, ó. E aí tem o amarelinho que eu achei muito bonitinho, e tem um branco também, ó. Aí o azulzinho e o branco tá saindo 109, como eu falei pra vocês. Tem no vermelho 109, essa é a faixa de preço dos bonés, tá? Olha o 247S, tá saindo de 549 por 349,
Ó, se você tá atrás desse modelo, você já viu aqui o preço, hein? De R$4,99 por R$2,99. Esse aqui eu não conhecia, não. Fresh Form. Eu acho que é isso. Enfim, esse modelo aqui, ó. Fresh Form. Esse aqui, galera, tá saindo de R$4,99 por R$2,99. Qualquer uma das cores, tá? Bora de top regatinha que minha mãe separou aqui pra vocês, ó. Por R$99 de R$149. De estilo nadador. Aquele outro ali, o preto e o azul, tô vendo já que tá R$7,9, de R$9,9 por R$7,9, não, de R$119 por R$7,9,90. Ele é assim fininho atrás, tem o pretinho também, que eu acho que tá o mesmo valor, olha só. Não, tá de R$9,9 por R$8,9, tá? Esse aqui então é diferente, não é igual não. Beleza, agora bora de camisetinha e regata. Isso eu tô fazendo aqui a parte feminina performance, tá, galera? Depois eu vou pra parte masculina ali também. Olha só, de R$8,9 por R$69,90, parte performance, bem bonito. Olha só, R$7,9 essa. A branquinha já tá saindo por R$99, tá? Assim tá saindo por R$69 também, dry fit, parte performance. Essa aqui tá saindo, olha só, por R$99, de R$179 por R$99. Ela já é toda modelada atrás. Ó, essa aqui é um pouquinho mais cara, pelo que minha mãe falou. Aqui, ó, R$109 de R$149, só que ela é transpassada atrás. Além dela ser dry fit, performance, ela é transpassada, tá vendo? Ó, bem bonito. E tem outras cores também, pelo que ela falou. Parte de moletom, tem alguns ali também no masculino e alguns são iguais. É o mesmo modelo, só que tá alguns na parte feminina, alguns na parte masculina. Eu não sei se talvez só seja um pouquinho maior o masculino, tá? Mas é praticamente idêntico. Então vou tentar mostrar coisas diferentes no feminino e no masculino, ó. R$199. Moletom é sempre nessa faixa aqui, tá, galera? Ó, R$199, pelo que eu saiba, vai sair tudo mais ou menos esse valor. E esse é o preço mesmo, tá, galera? Porque ali na Zeni, por exemplo, que é mais barato as coisas, se eu não me engano, é R$189 o da New Balance lá. Então vai dar diferença de R$10 só, então não é muita coisa não, tá, galera? Ó, assim que é estilo cropped, olha que bonitinho. Tem a faixa aqui escrita New Balance, R$299. Isso aqui deve ser coleção mais nova, mais recente, tá? Ó, R$199 os básicos, e são esses que tem na Zeni ali. Olha aqui, R$229 esse outro, não sei qual a diferença dele. R$249 assim com zíper na frente. Aí tem o pretinho sem ser o zíper do básico, R$199 também. Tem assim, ó, que é tipo uma coleção meio colegial americana, assim, R$279. Que é pra esporte mesmo, é parte performance. Tá saindo R$219. Essa aqui é bem bonitinha, pelo menos acho, né? Olha só, R$249 de R$269. Esse aqui não tá com tanto desconto, mas é bem bonito. Pelo que eu vi aqui, ó, tem aquele que é curtinho. Tá R$299 no preto também tem, tá? Aí na touca tem escrito New Balance, que é igual esse rosinha aqui, que também tá escrito New Balance, ó. Olha só que minha mãe separou de shorts também aqui da parte feminina, tá, galera? R$99, esse aqui tem o topzinho que combina com esse, né, mãe? Tem o topzinho. Aí, esse outro aqui tá saindo por quanto? R$119,90, tá? Já tem moletinho, por exemplo, também, que já é um diferente. R$109,90, bem legal também. E ela pegou um diferente, material diferente aqui também, pra vocês terem uma noção. Estampado, ó, R$119,90. Ó, a calça legging, R$199, de R$399, galera. Tem assim estampada, vamos ver se tem mais alguma. Vamos pegar uma preta básica para vocês terem uma noção, ó. Tá R$279. Ah, não, essa não é legging não. Essa aqui é escrita aqui, ó, R$279 atrás. Vamos ver uma legging para vocês terem uma noção, ó. R$239 assim, que ela não é tão básica. Aí assim tá saindo por R$249. Ó, R$219 assim, só que essas aqui são leggings que não são fininhas, tá? Essas são as leggings mais grossas, então por isso que é um pouquinho mais caro. Vamos ver um corta-vento ou outro pra vocês terem uma noção, ó, R$299 esse branquinho, R$299 esse aqui. Aí aqui são camisetinhas básicas também, tá vendo? Ó, tem todas as cores, tá saindo R$79 ou R$69, depende de qual, tá? Mas olha a quantidade de cores e tamanhos. Aí, ó, tem estampada aqui no meio também. Vamos ver se tá mais ou menos o mesmo valor, ó. R$99 estampada. Assim que é tipo aquele, aquela...
Aquela tipo o colegial americano, tá? O 139. Essa aqui, que tem aquele detalhe embaixo e tal, aí tá por 99. Assim, ó, que é mais básica, 69. Assim, roxinha, tá saindo 79. Galera, pra quem me perguntava que eu não mostrei infantil, infantil aqui só tem tênis, tá? Não tem roupa, não tem vestuário infantil. Pelo menos não que eu tenha visto, tá? Vou tentar passar um preço ou outro pra vocês, ó. 179,90 assim. 200 e... Não, 199 assim. Ó, 229. 179. 179. 179 também. 179 esse aqui atrás. Olha esse, 149, que coisa mais linda. Ó, na faixa de 200 e pouco, 229, 239, 239 também. Vamos ver aqui, ó. Esse aqui de trás tá saindo por 299. É o 997H, tá? Lembrando que não é só porque é um tênis infantil, é menor, que tem menos tecnologia. É o mesmo material, então não vai ser tão mais barato do que o do adulto, tá? 209, muito pelo contrário. É mais difícil de fazer roupa pequena desse tamanho, por isso que às vezes roupa infantil é tão cara, tá, galera? 229, olha esse, que lindo. Olha só, galera, minha mãe separou umas coisas aqui do masculino, ó, R$139,90, shorts assim. Vou tentar ver se tem algumas coisas ali também com preço um pouquinho mais baixo. Assim, que é tipo legging, só que shorts, e é masculino, tá? R$109,90 de 229. Assim, R$129,90, olha só. E legging também masculina, olha só. 249 a legging. Só que esse aqui é um tecido muito, muito bom, tá, galera? É outro material isso aqui. Maravilhoso, hein? Ó, pelo que eu vi aqui no masculino, todos esses estão 99. Então achei alguns aqui com preço um pouquinho melhor, tá, galera? Aí aqui a parte de moletom segue mais ou menos o mesmo padrão ali do feminino, tá? Ó, 199, assim, aberta com zíper, tá? Olha essa aqui que bacana. Tá saindo por 329, de 419. Só que olha como ela é atrás. É uma, já é uma coleção mais, deve ser mais recente. É bem bonita essa, hein? Ó, 239 assim. Esses aqui, os basicões, ó, 199. Igual no feminino, 199. É o que eu falei, só se no máximo é um pouquinho maior por ser, masculino. Mas é o mesmo modelo, tá, galera? Repete bastante do feminino pra cá pro masculino. 299 esse estilo colegial americano, tá? Ó, 199 esse que tá escrito no braço. Pelo menos essa é a base. 199 e aí as que são um pouco diferenciadas, um pouquinho mais caro, tá? Ó, 299. Tem shorts de 79 também. Se você, se você gosta da New Balance, tá procurando o preço mais baixo. Minha mãe achou aqui por 79. Aqui a gente tem tênis de trilha. Esse tênis, eu vou falar pra vocês que esse tênis aqui, eu fiquei apaixonada da outra vez. Olha o solado dele, ele é especial para você subir nas pedras, nas coisas e não escorregar. Ele era, se eu não me engano, tá aqui, tá 699, mas eu acho que ele era 589, alguma coisa assim. Mas tá 489, então deu uma baixada aí legal. E às vezes você tá procurando esse estilo de tênis, você já vai ter um desconto aí, vai conseguir às vezes comprar por diferença de R$100, você consegue, ó. 419 assim. Vamos ver aqui, ó. É 629 esse. 489, esse aqui também, que é o mesmo modelo, só que muda a cor, tá? Olha só, tem mais uns bonés aqui atrás, ó, 79 assim, 109 esse azul, 89 o pretinho assim, bem bonito. Olha esse daqui, esse tá muito lindo, 109, 109, 89 esse vinho, ó, 149 esse aqui de performance. Aí tem uns corta-ventos, a média tá de 200 e pouco até 300 e pouco, ó, 199. Esse corta-vento aqui, 199, tá o preço da Zeni também, tá, galera? É, esse aqui eu queria ver pra vocês, mas eu não tô achando o preço não, tá? Ah, tá aqui, ó. 399 esse aqui, ele já é diferenciado, ó. Aí tem assim, por exemplo, ó, 399 também. Aí os outros estão mais ou menos nessas faixas, porque são um pouco diferenciados, tecidos mais grossos e tal. Ó, galera, os preços que estão aqui embaixo, eles já colocam um preço atualizado de remarcação, preço de desconto, tá? Então eu vou passando aí, vocês vão olhando aqui os valores já certinho, não preciso ficar falando cada um, tá?
Olha que opção bacana, galera. Muito leve, vocês não têm noção. Saindo por 199. Já é um tênis assim puxado mais para performance mesmo, galera. É um tênis mais leve para você conseguir usar bastante tempo aí sem ficar com dor no pé. E agora vou mostrar últimos pares, tá? Tem aqui o lado feminino. Aí vou mostrar o lado feminino, que tem normalmente numerações um pouco mais baixas, tá, galera? Por isso que é considerado feminino. Tem alguns modelos aqui que não são muito femininos, tem cores um pouco mais neutras, mais tipo pra preto, mais sóbrias, que são normalmente os masculinos, mas estão desse lado porque tem numeração mais baixa, tá? E aí depois vou mostrar mais um pouco dos corredores. Depois falta a última parede ali de últimos pares, que é no lado masculino, que tem números maiores, beleza? E olha só, minha mãe já deixou uns preços aqui na frente pra vocês terem uma noção, ó. 399 esse, vamos ver mais alguns aqui. Esse aqui no pretinho, que tem aquela parte de tipo de pelinho aqui, não sei se vocês vão conseguir ver, que é tipo um pelinho. Muito legal também, 249. Esse aqui tá bacana demais, esse aqui eu acho que eu vou provar se for meu número. Que número é esse? Acho que é 37, né? Meu número não. 299 assim, 399 assim, 199. Esse aqui eu tô apaixonada, só que eu acho que eu não vou conseguir combinar com muita coisa, por isso que eu não vou levar, mas muito bacana. 379 assim também. Tô tentando mostrar uns bem diferentes pra vocês, tá? Pra que consiga mostrar de todos os gostos, ó. 279. 279 no azul. Olha que lindão esse aqui, mãe. Ó, esse aqui minha mãe se apaixonou. Ela tá aqui olhando há 2 anos. 299. Esse aqui tá um pouquinho mais caro, galera, mas eu achei tão lindo que eu vou mostrar. 429. Olha só que coisa mais linda, tá? Ó, absorbe. Olha só, é o 9.976 esse aqui, tá? 399, esse aqui é o... Esqueci o nome do modelo dele. É o 247S, tá? Olha esse que diferentão que a minha mãe achou. Todo manchadinho. Todo manchadinho, 349. E olha só, já vou mostrar esse corredor todo, mas esses dois aqui são lançamentos, acabaram de chegar nos outros lugares. Pelo que eu saiba, tá 899, aqui tá 699. Então aproveita, corre se você tá querendo, se você tá buscando esse modelo. Esse aqui é o Running Curse, tá? Olha só, bem legal o modelo dele. Esse aqui eu acho muito lindo. É o 3. É 237, quer dizer. Olha só, galera, agora eu tô na New Balance aqui do Sol Marcas Outlet em Guarulhos. E olha, isso aqui é um achado. Só tem dois pares que ficaram escondidos lá no estoque. E eles acharam depois quando estavam organizando. É, só tem dois pares, tá? 1,40 e 1,42. Ele vem nessa bagzinha, assim, tipo essa caixa. Embaixo vem o boné, em cima o tênis. É tipo uma gavetinha. Ele era mais de mil, foi lançado por mais de mil, né? Aí ele foi pra 829. Como eles acharam que só esses dois pares, foi pra 529. Aí ele tem várias cores de N da New Balance pra você colocar aqui, porque é um velcro. Aí você pode trocar a cor daqui, vem vários cadarços também combinando pra você trocar, vários traps aqui pra você colocar atrás do boné. Aí você pode colocar o N aqui no boné também, ó, ele também tem velcro. Você pode voltar o N aqui pra parte do tênis, olha que bacana. Essa collab com a New Era tá incrível demais e é item de colecionador, vamos falar sério, tá com preço muito bom por um boné, um tênis. E é um tênis que vai se transformar em vários, porque você vai trocar a cor ali. E ele, além de tudo, o boné e o tênis são refletivos. Until we get through, I might just swing through. When he's there with you, what would you do? Yeah, yeah, follow my dick. When I'm gone, you can't resist. Nah, nah, yeah, you acting insane, cause your
steps. You threw my heart in the fire, burning my hands on the wire. Callous enough to admire, I guess that you're just a liar. Enjoy the rest of your life, I'll catch you on the flip side. Karma's a bitch, I can't wait, I'll catch you on the flip side. Don't try. Would do anything you want. I got some news for you, baby. My heart ain't nothing to play with. You'll rue the day when it all comes. Esses dois aqui do masculino são também novos, acabaram de chegar e também a galera toda procurando. Também estão com um preço bem legal aqui. E aí aproveita, corre, se você curte. Aqui é o último pares masculino e bora ver o que tem de legal, que a minha mãe já deu uma separada aqui, porque minha mãe é um amor de pessoa, me ajuda muito. Então mandei um beijo pra ela aqui nos comentários, hein, que eu quero muito que vocês mandem. E olha só, 299, a gente tá falando aqui, esse aqui eu não sei, é o Fusion, esse aqui. Esses aqui, todos que eu tô mostrando pra vocês, são 44, então quem calça grande aí, ó, já sabe, 349, 997H. Que é um tênis incrível. Esse aqui no branquinho eu compraria com certeza. Ó, é o CT20, tá? Ele tem uma modelagem bem tradicional, zona, bem legal. Ó, 199, assim, no pretinho. 279. Esse aqui é do Fusion também, eu acho. Não, esse é do Fresh Farm. Esse aqui tem cadarço, estilo de bota, ó, galera. 349. Olha, olha que legal, mãe. Parece uma bota mesmo. Incrível. 349, ó. Esse aqui é o modelo, vamos ver aqui, que esse aqui eu não conheço, não. 574, mas é um 574 especial, ó. Estação 1906. 249, assim. Olha que bonitão. Esse aqui, galera, eu tenho que mostrar pra vocês. 349. E olha só, além dele ser bonito, aqui na lateral, ele tem uns detalhes, tipo, aqui é de madeirinha, tá vendo? É madeira mesmo, galera. Aqui ele tem isso aqui que lembra uma madeira. É o 997H, só que é uma edição incrível. Esse aqui eu sou apaixonada. Esse aqui eu adoro mesmo. Esse aqui é o 574, mas ele é outro, é diferente. Esse aqui eu não sei quanto tá. Ele era 399, ele deve estar por uns 249, mais ou menos. Vamos lá, 299. 299 também. Esse aqui é do Fresh Foam. Esse que minha mãe pegou aqui, ó, 264. Esse aqui é tamanho grande também, 43. Esse é o 373, tá? Aqui, esse aqui que eu mostrei pra vocês ali, 279, tá? Como eu falei, aqui são numerações grandes, ó. Lá do outro lado vai até o 38. Aqui vai do 39 pra cima, até 44, tá? Pra quem gosta de tênis colorido também, 349. Olha só. Bem legal. Tem muita coisa, obviamente não dá pra mostrar tudo pra vocês, tá, galera? E olha só, de 299 todos saindo por 199 em todas essas cores, beleza? Beleza?